Barreto nos contar o seu romance. Meu amigo, por favor, eu moro nesse bairro. Afonso Henrique de Lima Barreto. Oh, Lima Barreto. Meu amigo, por favor, tenha pudor. Não percam, no Centro Cultural da Caixa, Lima Barreto, ao terceiro dia, de 20 a 23 de novembro, às 19h15. Esperamos vocês!